Alô, amigos da Petromã e do Vélez Camaquã, jogo da final da Conferência Leste, jogo de ida entre Vélez e Fontoura Xavier, e a casa completamente lotada, uma festa linda, muita gente mesmo do ginásio municipal Vladislav Lenchesky, e já na chegada dos jogadores foi uma festa daquelas. O corredor de fumaça, como é tradicional aqui no Alve Azul. Lindo mesmo, e a charanga ali fazendo aquela festa. E quando a bola rolou, o Vélez teve a soberania e Juninho faz uma bela jogada, traz a bola em velocidade, bate e rebate. E Jailson, com um ar debochado, bota a bola pro fundo da rede, fazendo 1 a 0 Vélez. Que jogada do Juninho. O Kogo chutou pra dentro da área e Jailson. Que tapa, hein, Jailson? Carioca da Gema botou pro fundo da rede, fazendo 1 a 0 nesse jogo de ida da final da Conferência Leste. Depois, na sequência, já na segunda etapa, Gleison dá um tapa no Vitor, que faz o giro e faz um golaço também. Chutou forte no canto esquerdo o goleiro do Fontoura Xavier. Vitor, lá do Mato Grosso, botou pro fundo da rede. Olha que ângulo, que bacana, imagem inédita. E a torcida vai ao delírio, literalmente. Olha, o Vitor levantou a torcida, né? Ficou muito, muito linda essa festa. E aí começou a reação da equipe visitante, Fontoura Xavier. Bate e rebate, sobrou nele. Pablo, artilheiro da competição, só teve o trabalho de empurrar para o fundo da rede, descontando no marcador, fazendo 2-1 na partida. E depois, faltando 15 segundos, ele, Xande, aproveitou o rebote. Acho que a bola deu na mão ali do atacante Pablo, né? Mas o Xande não tem nada a ver com isso, botou para o fundo da rede. Terminando assim, Vélez 2, Fontoura Xavier também 2. Lembrando que o jogo da volta ainda não tem local definido, porque a equipe do Fontoura Xavier entrou com recurso para reaver a decisão do TJD em relação ao mando de quadra. Até a próxima! Fui!